mudanças. Texto da equipe de redação do Capo. Vem de dentro de você mesmo. Sinta-a vibrar à sua volta. Sua energia positiva torna o mundo um lugar melhor. O mundo tem muitos dias ruins, mas também dias maravilhosos. Ajude-o sempre, soprando energias positivas a todos os lugares da Terra. Lembre sempre de brilhar, sorria à toa. Vibre energia positiva sempre. Viva com a certeza de que tudo vale a pena, como se hoje fosse o seu último dia nesse planeta. Perdoe. Quando você adota uma atitude de perdão, coloca em ação todo tipo de energia positiva. Nuvens negras significam chuva. Algumas vezes podem ser tempestades, e tempestades simplesmente são incontroláveis e reconhecidamente tem poder para mudar muitas coisas. E sempre que a vida te força a mudar rumos, ou muda as referências que você tem de lugares e pessoas, é porque um novo caminho e mais aprendizados estão abertos para você. A dor é parte de tudo isso, e chorar é parte da vivência e da administração dessa dor. Viva tudo isso com a sua verdade. Você não precisa fazer de conta que é super nada. Mais do que positividade, vibre acolhimento e internalização das mudanças, com adaptação e crescimento com elas. Isso é ser universalista. Se gostou desse trabalho, inscreva-se, curta, comente e compartilhe em suas redes.